Bom, estética peniana, da mesma forma como tem estética feminina, do genital feminino, há para o homem também, né? Então, nós temos assim, com relação às reconstituições de trauma, traumatismo, né? Lesões penianas, existe uma reconstituição dos tecidos, né? Agora, vamos falar normalmente, um organismo normal, o que que o homem procuraria em melhorar a estética? A estatística internacional, né, diferentes centros, né, colocam em média que 40% dos homens normais, vamos colocar assim, se preocupam em poder aumentar o tamanho peniano. Quando se fala em tamanho peniano, nós temos em comprimento e em diâmetro, né? Normalmente, os resultados melhores são com relação ao diâmetro. Há diferentes técnicas, né? Por exemplo, existem técnicas de preenchimento. Na verdade, o objetivo é aumentar a espessura, né? Então, esse preenchimento pode ser realizado com gorduras, né? Tecido adiposo natural do próprio organismo ou através de substâncias, né? Existem micromoléculas que são injetadas também. Esses preenchimentos ou bioplastia são técnicas utilizadas em outras áreas do corpo também, principalmente na face, né, em estética, e utilizadas também no pênis. E outro tipo de material utilizado são os enxertos, né? Existem telas artificiais também que são colocadas debaixo da pele, no caso do pênis, aumentando, promovendo o aumento do diâmetro. Com relação ao tratamento, né, podemos fazer uma comparação às mulheres quando procuram a estética na parte das mamas, né? Se fala silicone na mama, silicone no seio, né? Tá certo? Enquanto que ela pode escolher o tamanho, porque na verdade é um tecido flácido. Então ela fala, eu quero tanto de volume, tanto mililitro e tal. O que não ocorre com o pênis, porque o pênis já tem os corpos cavernosos, tem aquela capa que já determina o tamanho. Então, se colocar uma prótese maior do que indicado, ela pode perfurar, pode traumatizar. E se colocar mais curto, com certeza a cabecinha, né, que é a glande peniana, ela, a tendência dela é dobrar. Inclusive existe um termo até médico, falava-se bico de Concorde. Concorde seria aquele aviãozinho, né, que a cabecinha é dobrada quando ela está em terra, né, seria isso. Então, o tamanho da prótese já é determinada, pré-determinada pelo espaço que já tem. De toda forma, podemos colocar o seguinte, que o pênis é um órgão que normalmente não tem tecido adiposo, ele não tem gordura lá. Ele só tem a pele e tem os corpos cavernosos, a uretra, né? Mas não tem uma quantidade de gordura, tecido adiposo expressivo, tá? Então, por isso que para a estética tem que ter muito cuidado para que mantenha uma condição de regularidade desse tecido, senão ele vai ficar muito noduloso. As pesquisas dizem o seguinte, que a partir de 9, 10, 11 centímetros, né, do pênis, ele está perfeitamente dentro das condições sexuais normais, né? Agora, é lógico, não é nem de população para população, é muito individual essa variação, na mesma condição que a mulher também tem a mama para mais ou para menos, independente até da gravidez, vamos dizer assim, da amamentação, né? E o homem também, né? Mas de toda forma, de ordem fisiológica, podemos colocar que a vagina não é um espaço constante, é um espaço virtual que nós chamamos, né? As paredes são colabadas, né? Então, independe do tamanho do pênis, o contato vai ser igual. De ordem, é mais visual mesmo. Então, os pacientes, quando eles procuram, é interessante, eles não estão preocupados muito quando o pênis está em ereção, não. Eles falam, quando eu estou num banheiro público, né, o meu pênis em flacidez, ele está muito pequeno, né? Mas, realmente, ele pode estar praticamente quase que nada, né? Mas, para ele, se torna importante. É importante fazer a seguinte colocação, que para a satisfação sexual, né, não é tão importante. Né? Principalmente porque os pontos, né, de sensibilidade, no caso da mulher, na vagina, é na parte externa. No caso da clitóris, está na entrada da vagina. Então, não há necessidade de um pênis avolumado. Agora, com relação ao volume, interessante, só para citar um caso, né? Nós tivemos um paciente, inclusive era médico. Né? Então, ele se auto-aplicava no preenchimento. Mas, visualmente, para nós, era uma coisa totalmente absurda, fora do padrão normal. Como ele se auto-aplicava, de pouco em pouco ele foi se
vamos dizer assim, se autotratando, né? Mas a condição ficou totalmente absurda. Tanto que ele veio aqui para fazer um reparo para retirada dos materiais. Muitos materiais, eles se integram ao tecido normal. Estão sendo mais difícil a remoção desse material, né? Então, de modo geral, vamos dizer, o retorno, né? A retirada do material nunca vai voltar ao que era antes. Sempre vai ficar alguma fibrose, alguma imperfeição. O ideal seria uma idade acima, quando ele já tem uma consciência, uma maturidade maior, para que não tenha arrependimento, né? Então, normalmente, uma indicação adequada seria exatamente nos homens com mais idade. Por exemplo, ele já tem algum tipo de tratamento, por exemplo, algum reparo peniano por causa das fibroses de peronite, ou uma indicação de uma prótese peniana. Nesse momento, ele pode ter uma opção. Eu gostaria de ter um pouquinho mais de diâmetro, alguma condição. Aí sim, é o momento, eu diria que com menos risco de uma insatisfação pós-cirurgia. Os resultados dos procedimentos cirúrgicos, né, no caso de implante de enxertos, né, pode ser tanto de preenchimento, né, ou de telas, né, que existem, é muito importante no pós-operatório, em que se mantém o tecido distendido, principalmente com relação ao comprimento peniano. Por quê? Uma cirurgia envolve uma manipulação dos tecidos, que vão promover um grau de inflamação, que é normal, pós-operatória, e com isto deve formar as fibras, as fibroses. E formando essa fibrose, que é uma cicatrização, ela vai retrair ou vai repuxar o tecido. E se não tiver os cuidados pós-cirurgia, o tecido pode se tornar até, ou seja, o pênis pode até recolher, ficar com menos comprimento do que era antes, né? Então, eu só apresentaria, há diferentes modelos, mas são os extensores penianos, né? Que é muito importante que utilize no pós-operatório de pacientes, principalmente que não tem prótese peniana, porque então ele não tem uma estrutura que mantém o comprimento. Então, esse tipo de extensores, ele prende a cabeça do pênis, e a base do pênis, e ele vai manter estendido. Isso durante algumas semanas no pós-operatório, evitando que o tecido na cicatrização ele recolha, vamos dizer assim. O que é mais importante é o bem-estar do paciente, né? Ele se sente bem, né? E o que a medicina deve promover? Alguma condição normal, natural, não alguma condição bizarra, né? Alguma coisa fora do normal, né? Agora, dentro das limitações, né? Se o paciente se sente bem, que traga uma melhora na autoestima, isso é muito importante, né? Porque é um indivíduo que não está contente com ele mesmo por algum motivo, com toda a certeza, vamos dizer assim, a expectativa, né, vai ser menor com relação à felicidade dele, vamos colocar desta forma. Segura aí um pouquinho, faz a sua inscrição, me ajude aí, aperte o botão inscreva-se, faça a sua inscrição no nosso canal do YouTube e não esquece de apertar o sininho logo do ladinho do inscrição, sabe por quê? Porque daí toda vez que tiver produto novo, vídeo novo, você fica sabendo. O teu telefone avisa, faz PIM, TV Leão. Muito obrigado por estar aqui. Tudo o que você precisa saber sobre saúde, você pode encontrar na TV Leão, no canal Viver Bem.